E aí, pessoal, aqui é o Knights, bem-vindos a mais um vídeo de Omno. Então hoje finalmente chegamos ao capítulo 3 que vocês pediram muito para estar trazendo para vocês. Mas a TGC não deu folga nos últimos dias aí no Sky, todo dia tinha 3 a 4 missões novas. E hoje então teve apenas uma missão nova, então tive um tempinho para gravar esse vídeo aqui para vocês, que é a terceira vez que eu tô gravando, pessoal. Eu perdi a primeira gravação, perdi a segunda gravação. Então, se vocês repararem, quando eu saí aqui dessa criatura que eu tô aqui em cima, vocês vão poder ver que eu perdi todas as criaturas e todos os glifos que a gente coletou no episódio 1 e 2, porque eu tive que selecionar o capítulo anterior para voltar a jogar, então eu não sei por que ele não considera tudo que eu já encontrei anteriormente. Mas é isso, gente, então deixa aquele like, porque é a terceira vez que eu tô gravando esse vídeo aqui hoje, pessoal. Bom, então a gente tá na segunda parte aqui do Bioma da Neve, que a gente apelidou carinhosamente de Vale do Triunfo 2.0, né? Já que a gente chama o Omno de Sky 2.0. E o nome aqui desse capítulo na neve significa a abertura. Então nesse vídeo aqui, pessoal, eu vou fazer essa segunda parte do Bioma da Neve. E quando a gente chegar no novo bioma, que é o deserto, aí eu vou encerrar o vídeo e vai ser dois vídeos do mesmo bioma a partir do próximo episódio, beleza, gente? Então, eu vou continuar coletando 100% do que a gente for encontrando, né? 100% das esferas de luz e 100% dos grifos, mesmo que a gente perdeu tudo dos capítulos anteriores. Então, estamos aqui no Lago Ober e vamos já em direção a esse glifo que tá aqui na frente. E, galera, eu não sei porquê, acho que é o calor que tá muito quente hoje. É, a gravação, o OBS, né, que eu uso para gravar a tela, tá travando durante o Omno. Então não sei se vai ser travado assim na gravação, mas então peço desculpas por isso para vocês. O portal aberto emana uma luz brilhante como a neve que reluz no sol. O destino final de outro lado era incerto, mas sabíamos que os encantadores nos guiariam. Tem criaturas novas aqui embaixo, são criaturas bem fofinhas, que parecem umas lontras. Nova entrada no diário, cipuins. Então, cipuins, ou cipuins, são brincalhões e curiosos e são nadadores excepcionais. Mas deslizar na neve parece ser sua verdadeira vocação. Então, quando a gente deslizar com essa habilidade que a gente aprendeu no capítulo anterior, a gente vai ver que eles deslizam com a gente e eles soltam a luz aqui para a gente coletar. Mas vamos focar em encontrar o altar para a gente meditar, que está ali na frente. E aí a gente vai conseguir ver todas as esferas de luz que tem nesse mapa e quanto que a gente está progredindo coletando cada esfera de luz e cada glifo. Eu peço desculpas pela demora em trazer o terceiro capítulo. Eu queria trazer um capítulo por semana, pessoal, mas, como eu comentei, 3 a 4 vídeos de missões diárias por dia tem sido bem puxado mesmo. Eu tô deixando muita coisa da minha rotina de lado para gravar esses vídeos. E eu quero agradecer vocês, porque sem vocês assistindo, né, não teria por que eu fazer tudo isso. Então, muito obrigado pela receptividade nos vídeos das missões diárias e também de Omno. E essa criatura aqui se chama Stalixis. Quando a sua galhada cai, uma nova ainda mais magnífica que a anterior cresce no lugar. Então vamos abrir o mapa e a gente vai ver que a gente já completou 21% e temos 1, 2, 3, 4, 5 esferas para estarmos pegando. Uma é do próprio obelisco, que a gente ainda não tem energia. Uma fica lá em cima, naquelas águas vivas, que eu não lembro o nome. É a quarta vez que eu tô jogando e não lembro o nome. Mas são águas vivas diferentes daquela gigante que trouxe a gente pra esse mapa aqui no capítulo 2. É bem tranquilo pegar aquela luz lá em cima. É só a gente pular de água viva em água viva. Então a gente consegue ver que ela se chama as Medujalas. Quando chegar lá em cima eu paro pra gente ver o que, que são essas Medujalas, pessoal. Então aqui tá a primeira esfera da luz que a gente pegou. E as Medujalas então... Medujula? Não, Medujalas. São as pequenas. Também chamadas de Lágrimas da Névoa. Aparecem raramente, mas sempre em bando.
Agora a gente vem aqui para a direita, pessoal, porque a gente vai ver que tem um portal que quando a gente atravessa assim deslizando, a gente acaba ativando ele. E quando a gente ativa todos os portais, a gente vai ativar um mecanismo que fica lá no final do mapa. Eu achei bem legal essa parte de deslizando. Olha aqui esse bichinho seguindo a gente. Tem essa criatura aqui, que a gente já descobriu o nome dela, que eu não lembro, mas que falou sobre as galhadas. Passamos no meio de mais um portal. Aí agora a gente vai passar nesse último portal e vai ativar o mecanismo que fica lá em cima. E é aquele mecanismo ali que foi ativado, a gente vai ver. Formou uma ponte, e quando a gente atravessar essa ponte, a gente vai pegar mais uma esfera de luz. Então, a segunda esfera de luz que a gente está pegando aqui nesse mapa. E temos criaturas novas aqui embaixo, pessoal, que são essas lulas. Lulas ou polvos? Ah, acho tão engraçado que se chama Uctulus. Vamos ver sobre os Uctulus. Eles parecem adorar luz, porque estão sempre tomando banho de sol e evitando sombras. E agora, eu sei que tem um glifo que fica aqui no meio do lago congelado. Tá bem aqui. Vamos ver o que esse glifo vai dizer pra gente. A minha curiosidade é insaciável como o vento. Nós acreditávamos que nossas cidades flutuantes construídas com a luz eram o pináculo da nossa cultura. Mas os encantadores abriram caminho para um novo mundo, um mundo melhor. Então, lembrando, pessoal, nós somos encantadores de luz, a gente pode controlar a luz. Nosso próprio personagem é um encantador de luz. Uracóis a gente descobriu no capítulo 2, mas como a gente perdeu o progresso aí de capítulos. Criaturas novas. Criaturas que já apareceram, que teoricamente são novas, estão aparecendo aí pra gente ler um pouquinho sobre elas. Mas como ela apareceu no capítulo 2, eu não vou parar pra ler aqui agora com vocês, porque já tô atrasado, já é meio-dia e meia, quase 1 hora da tarde, meio-dia 51. Tem muita coisa pra fazer hoje ainda. Então, por isso que eu falei, eu vou terminar esse mapa aqui, que é o segundo mapa da neve. Então, nesse capítulo vai ser apenas um mapa e não dois. E no próximo capítulo a gente faz dois mapas por bioma, beleza? Dois do deserto e assim por diante. E agora passou essa raia gigante linda que se chama Fremóbulus, Fremóbulis, que é uma criatura envolta em mistério. Aparece apenas para quem não a procura. E agora. Vamos tentar pegar mais energia de luz para a gente ativar a esfera de luz lá do obelisco, que eu acho que é a única que está faltando aqui desse mapa. Deixa eu abrir aqui. Então, Lago de Ober 73%. Deve estar faltando algum glifo em algum lugar, gente. Tem uma plantinha por aqui? Tem. Tem esses cristais congelados. Aí tem esses caracóis. Beleza, a gente conseguiu energia suficiente. Aí agora a gente vai ativar o obelisco que fica ali no meio. E onde será que tá o glifo que tá faltando? Lá em cima não tá? Eu tô olhando assim meio ao redor para ver se eu vejo de longe. Então a gente ativa agora aqui a esfera de luz do obelisco. Deixa eu ver. 84. Ah, falta mais uma esfera de luz. Eu achei que tinham sido todas. Tá, beleza. Provavelmente indo para lá. Ah, tem ali um glifo ali em cima, gente. Vamos pegar aquele glifo.
E aí a gente vai pegar a última esfera de luz que tá faltando e avançar pro deserto. Tem bastante semelhança com Sky, né? Por isso que a gente chamou de Sky 2.0. Porque agora a gente tá no Vale do Triunfo, que é congelado. Em seguida a gente vai pro deserto, né? Que é o Sertão Dourado, digamos assim. Gente, a gente... Claro que a gente chamou de Sky 2.0 carinhosamente, mas tem muita coisa diferente que só tem no Sky. Tem muita coisa diferente que só tem aqui no Omno. É mais uma brincadeira que surgiu aí durante a live que eu transmiti lá na Twitch. E falando em live na Twitch, galera, se vocês quiserem assistir essas lives de jogos diferentes, sigam o nosso canal lá na Twitch. Porque o Tigames faz lives de Apex Legends, Fortnite, às vezes eu faço de Fortnite jogando com ele e vice-versa. Mas eu faço muitas lives de jogos assim, indies, bem diferentes, com essa pegada diferente, mais no estilo do Sky. A fim de descobrir os segredos da luz, os encantadores focaram todo o seu conhecimento e poder neste objetivo. Eles abriram uma passagem para um novo mundo, um portal de luz. E lembrando que quando a gente completar o jogo aqui no YouTube, nesses capítulos, a gente vai analisar a história do jogo lendo todos os glifos em um vídeo só, pra gente entender o que é que aconteceu nesse mundo, por que que a gente tá sozinho, por que que só tem criaturas, o que será que aconteceu. Então aqui é um quebra-cabeça, que ali atrás tem uma dica que a peça da direita é essa flecha mais curvada. Aqui no meio tem essa dica que aqui no meio vai ter que ser esse traço com os dois pontos. E aqui em cima, subindo por esse galho, a gente consegue ver que ali em cima tem um símbolo diferente, que não é esse que tá aqui. Então a gente vai ter que girar três vezes. Uma, duas, três. Aí agora a gente ativa essa ponte que vai dar acesso à última esfera de luz que tá faltando aqui desse mapa. É Lago de Obor? Esse é o nome? Vamos olhar aqui. Deixa eu ver. 100% Lago de Obor. Então agora a gente vai completar aí o quebra-cabeça. Eu acho tão engraçado que ele escorrega no gelo, às vezes, do nada. Então a gente vai completar aqui esse quebra-cabeça do Lago de Obor pra gente avançar pro próximo bioma, que é o deserto. Esse quebra-cabeça, eu demorei pra entender a lógica dele. Na live, eu consegui assim, na sorte, fui fazendo, deu certo, mas agora entendi. Tá brilhando aquela coluna da esquerda. Então, virando pra lá, pra esquerda, é o sentido das peças aqui do quebra-cabeça. E o gabarito tá falando que a gente vai ter que começar pela parte inferior da esquerda. Aí agora tá brilhando a coluna da direita. Então essa aqui é a nova frente, né, de frente pra lá. E tá pedindo pro último da esquerda de baixo. Então a gente vai ter que pular o do meio. E aí eu caí no chão, não pode cair no chão. Então a gente começou de novo por aqui. Tá brilhando de lá pedindo da esquerda. Aí agora tá brilhando qual? Essa torre aqui, então aqui é a frente. E o gabarito tá falando que é o do meio da coluna da esquerda. Se aqui onde a gente tá é a frente, o da esquerda é aquele lá. Deu certo. Agora tá brilhando essa coluna aqui, então aqui vai ser a frente. E o gabarito tá falando que tem que ser o de baixo da esquerda de novo. De baixo da esquerda virando pra cá. Vai ser aquele lá na ponta, gente. Beleza, agora tá brilhando aqui, então aqui é a nova frente. O gabarito tá falando que é o da esquerda do meio. Da esquerda do meio vai ser lá. Isso aí deu certo, gente. Ah, espero que essa gravação dê certo. Tá travando tanto, tanta queda de FPS, gente. Deixa aquele like aí, é a terceira vez que eu tô jogando isso aqui hoje. Porque vocês pediram muito, gente. Então terminamos aqui o bioma da neve. E agora então a gente tá indo em direção ao bioma do deserto. E meu Deus, como tá travando! Espero que eu não perca essa gravação, gente. Torçam aí pra dar certo. Se vocês estão assistindo, é porque deu certo.
Mas vai dizer, gente, que jogo lindo e sensacional também. Essa raia lindona aí pra gente. E agora a gente vai em direção ao deserto. Galera, se vocês querem que eu jogue algum outro tipo de jogo, se vocês conhecem algum jogo nesse estilo e gostariam de ver que eu jogue aqui no YouTube ou em live, ou se vocês gostariam que eu jogasse algum jogo de algum outro estilo, deixem aí na seção de comentários, vamos ir conversando, fazendo essa interação. Porque o canal é Knights of Games e não Knights of Sky, então o Sky é o foco do canal, eu cresci graças ao Sky. Mas eu gosto de jogar muitos jogos diferentes, o que eu puder trazer para vocês que vocês gostem, eu tenho certeza que eu vou gostar também, pessoal. Então o nosso bichinho tá sempre desmaiado e ele sempre fica preocupado que... Será que ele morreu? Mas ele encosta, ele abre os olhos e vê que tá bem e seguem adiante aí nessa aventura. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A gente se vê no capítulo 4 de Omno. Um beijo, um forte abraço a todos vocês e a gente se vê no próximo vídeo ou live. Tchau, tchau!